Brother, bom dia, tá? Então, eu tô fazendo um som aqui, cara. Assim, eu vou começar primeiro do primeiro captador da guitarra, tá? Que seria meio e braço, tá? Meio e braço, tá ok? Ou braço e meio, pra você ver, esse aqui é o som dela. Primeira posição, a chave tem 5 posições. É a primeira posição, tá? A segunda posição da chave, tá? Ó, uma só observação. É só captador, é só captação, guitarra e caixa, tá ok? Captador do meio. Captador da ponte, tá ok? Captador do braço, o último. Agora eu vou fazer uma base com distorção nela, tá ok? Ó, liguei a distorção. Ó, captador do meio. Isso, eu só tô usando o amp e a guitarra, tá? Como eu te mostrei, eu tô usando o canal de distorção.